Você não deve se lembrar muito bem disso, mas tinha um shopping não muito longe daqui. Eu lembro. Caralho que você lembra. Lá você podia fazer compras, comer, tudo no mesmo lugar. Nunca sabia que horas eram quando estava lá dentro. Como que tudo ficou assim? Foram as pirâmides. O esquema de pirâmide. A primeira vez que eu ouvi essa palavra foi um colega do colégio. Acho que com todo mundo começou meio assim. Mas ninguém ligava muito pra isso, que era coisa de gente meio esquisita. Mas aí de repente você descobre que o seu primo entrou, que aquela sua tia que tem mais dinheiro que juízo entrou. E as pessoas falavam, não tem problema não. Isso aí é bom que ela ocupa o tempo dela. Aí toda reunião de família virou um inferno. Eu lembro quando tudo mudou. Quando eu vi que aquilo veio pra ficar. Foi quando começaram os jantares de graça. Quem não gosta de comida de graça? Mas você não podia baixar a guarda nunca. Você nunca sabia se estava sendo convidado para um encontro com seu amigo ou para o seu próprio enterro. Rever a antiga namorada, encontrar com a turma do colégio, você não estava seguro em lugar nenhum. Foi aí que muita gente entrou. Não pelos benefícios ou pela viagem para Cancún, mas pela paz de espírito. Porque quando você se torna um deles, eles esquecem que você existe. E quando todo mundo entrou, não tinha mais como chamar ninguém. E aí a economia entrou em ruínas. E só sobraram as lembranças. E o shake, pra ganhar, manter ou perder peso. Estamos nós aqui nessa merda. Eu acho que ainda tem umas coisas boas no mundo. Se não fosse por você, acho que hoje eu estaria passando frio e fome. Então, foi por isso que eu te chamei hoje aqui.